Vamos lá, galera, Brusati na área, mais um vídeo aqui pro canal. Estamos continuando alguns vídeos aqui do Ford. A gente está fazendo a instalação de... Trocamos a mangueira do tanque ali. Tava com vazamento, tava baixando o combustível dele. Agora a gente vai partir para o amortecedor. Vou mostrar aqui para vocês, já viram a câmera. Se gostar do vídeo, tem todos os vídeos nossos nas playlists aí por marca de carro. Então, se tiver mais de um carro, quiser acompanhar, se inscreve aí, deixa seu like e bora pro vídeo. Vamos lá, galera, o que acontece aqui? Esse carro começou com um toque-toque aqui na parte traseira. A gente andou, fez o teste de rodagem com o carro. Pela experiência a gente já estava imaginando que era a batente do amortecedor, mas ao levantar, olha como é que está o estado do amortecedor. Tá vendo? Ele tá vazando óleo. Deste lado tá sequinho aqui, né? Aqui tá começando a dar uma melejada também. Então esse aqui já tá em estado mais crítico. Vou mostrar para vocês. Não é tão complicado fazer a substituição dele, mas exige algumas técnicas, algumas coisinhas, né? Vou mostrar para vocês, ó. A gente consegue ver aí que o kit da haste também já está estourado, os batentes do amortecedor. Então a gente vai fazer a desmontagem. Na bancada eu mostro para vocês. E ali eu vou mostrar onde fica a fixação dele também. E mostro para vocês por que acontece isso. E desmontado da onde surge esse vazamento. Vamos lá, galera. Então, qual é a função do amortecedor na suspensão do carro? O amortecedor, como o próprio nome diz, ele amortece, certo? Porém, ele amortece para cima, ao contrário que todo mundo acha que ele amortece quando o carro desce, mas não. Quem faz a altura do carro é a mola, que deixa o carro na altura correta, padrão do fabricante, e o amortecedor, quando o carro desce, ele amortece a subida. Então, quando você pegar seu carro, mexer, ver que ele fica chacoalhando, já é um sintoma que o amortecedor não está legal. Porque quando você força ele para baixo, ele sobe, ele tem que subir devagar e parar. Então é um dos problemas aí que a gente já consegue encontrar. Aqui, com o amortecedor na bancada, a gente consegue identificar alguns outros defeitos também. A gente tem um retentor, que no caso desse é o que aconteceu. A gente tem um retentor aqui, porque ele é todo trabalhado com óleo. Ele começa a vazar com o tempo, desgaste de uso, então já é um defeito que começa a acusar no amortecedor. Já é um probleminha que a gente pega aqui. Outros sintomas que a gente consegue pegar aqui no amortecedor é folga na haste. Quando a gente faz esse movimento, isso aí dá muito no Etios também, no amortecedor dianteiro. A gente mexe aqui, ele cria folga, no caso desse aqui também tem. Ele está com bastante folga, isso gera barulho, pode fazer aquele toque-toque que a gente escuta andando com o carro. Outro sintoma é quando o amortecedor perde a pressão. Ele, quando você passa lombadas principalmente, ou algum buraco muito forte, ele bate de uma vez, desce, pum, dá fim de curso. Também é outro defeito que pode apresentar no amortecedor. Nesse aqui a gente está com vazamento, folga na haste, ele já não tem pressão. Você pode ver que até na hora de descer, ó, ele desce com muita facilidade. Mesmo ele amortecendo para cima, ele não pode descer com tanta facilidade assim. Na subida ele tem que subir devagar. Então beleza. Os amortecedores, a gente tem o amortecedor convencional, que ele é só a óleo, faz a lubrificação e ajuda na compressão do amortecedor. E a gente tem também o turbogás, que ele é pressurizado e ele tem o gás interno, que também ajuda a um amortecedor mais potente, né? Ele segura mais a pressão, também é um amortecedor mais caro. Esse é um dos defeitos, vou mostrar para vocês aqui. A gente pode ter também defeito na bucha, ela cria folga. Aqui na parte de baixo a gente tem a fixação, então ela cria folga e começa a bater também. Às vezes, em alguns casos, chega a sair o amortecedor da bucha, também é um outro defeito que a gente pode pegar. A parte de cima, a gente tem defeitos também. Esse kit aqui, ó, é o guarda-pó que fica aqui na haste, para evitar a sujeira, para não danificar o retentor, que trabalha subindo e descendo, entrando sujeira, vai riscando a haste do amortecedor, e o retentor também pode causar
problema nele, vai danificar e estourar o amortecedor. Você vai perder o amortecedor por causa de sujeira. Então, sempre bom deixar o guarda-pó em dia. Tá vendo? Ele trabalha aqui e veda qualquer sujeira que possa entrar. Esse aqui no caso, ó, tá vendo? A gente tá começando, tem um pouquinho de vazamento. A gente consegue ver aqui, ó. Esse aqui é original de fábrica ainda. E é mais ou menos isso. Temos também aqui, ó, os batentes do amortecedor. Tem gente que chama de batente, tem gente que chama de coxinha do amortecedor. Cada canto chama de um jeito. Então, isso aqui também, ele não dá problema no amortecedor em si, só se você deixar muito tempo batendo e tal. Mas, como ela é uma borracha simples, com o tempo ela resseca e começa a bater. Não é ideal deixar muito tempo, porque vai começar a afetar o amortecedor, que ele vai ficar com folga, trabalhar na posição errada, então acaba danificando. Mas conforme tenha barulho, tira, faz a substituição, já faz essa verificação do amortecedor para evitar prejuízo maior. Quilometragem. Geralmente o amortecedor de fabricante, depende de cada fabricante, mas a média é em torno de uns 70 mil km. Eles já estão indicando a troca, a substituição preventiva. Porém, na realidade não é bem assim, muita gente deixa passar. Esse carro aqui está com mais de 100 mil já também. Então começa a afetar outras coisas. O amortecedor não estando legal, vai começar a afetar bucha, bandeja, beleta em carro que tem. Esse aqui é amortecedor traseiro, tá? O carro tem 4 amortecedores, a grande maioria. Tem outros que é fecho de mola atrás, mas não vem ao caso. É isso aí. Alguns dos defeitos são esses. A gente vai mostrar também um amortecedor novo aqui. Já aproveita, se gostou da dica, deixa seu like, se inscreve. Vamos lá, galera. Agora a gente já está aqui com o amortecedor novo. Esse aqui é um amortecedor pressurizado da Nakata. Vocês vão ver a diferença aqui, ó. Pressão, tá vendo? Ó? Quando ele é pressurizado, ele sobe sozinho. Todo amortecedor, quando a gente vai fazer a instalação, a gente precisa fazer uma sangria, porque conforme ele fica fechado, pode ficar algum ar aqui. Se a gente tirar da caixa e instalar, pode danificar o amortecedor novo. Então a gente tem que fazer um processo de sangria no amortecedor antes da instalação, porque senão a gente perde a garantia. Esse aqui no caso já veio com os batentezinhos, né? Com os coxinhos do amortecedor novos. Já foi pedido também kit da haste do amortecedor, que são o guarda-pó. Ele vai encaixado aqui dentro, então a gente vai fazer a instalação, a sangria tudo direitinho. Ele vai ficar completinho aqui, evitando entrar poeira, sujeira, para não danificar como aconteceu com o antigo, mas é desgaste natural. Vamos fazer ela preventiva, mostrar para vocês mais de perto aqui o amortecedor. Esse aqui é Nakata, pressurizado, distribuidor original de várias marcas. Agora a gente vai fazer a sangria. A sangria a gente tem que abaixar e subir a haste algumas vezes, até em torno de 3 a 5 vezes, para fazer a sangria e tirar as bolhas de ar para fazer a instalação. Agora só fazer isso aí, montar ele direitinho e partir para a instalação do carro.